Olá, galera. Boa noite. Tudo bem com vocês? Jori Souza chegando para mais uma live, né, de sucesso. E aí, como vocês estão? Eu estava com saudade já, hein? Acabei sumindo um pouco, fui descansar. E agora a gente está renovado. Tá tranquilo. Tudo bem com vocês? Olha, camiseta nova. Deixa eu virar a mão um pouquinho. Outro celular. Olha aqui. Mestre da pintura. Tá aqui, né? Sejam todos bem-vindos aqui no YouTube, tá? Como sempre, eu falo, muito bom estar aqui com você. É um prazer. Aqui também no Instagram, sejam todos bem-vindos. O Instagram, deixa a câmera posicionada já ali também não ficar mudando. Depois, no finalzinho, eu mostro meu rosto. E mostra a camiseta também para quem quiser ver, né? Então, galera, e vocês que andaram fazendo feriadão, né? Olá, a Valdenira está aqui, a Valentim, Noval. Ah, você acabou de mandar uma mensagem para mim agora há pouco e eu não pude te responder, tá? Depois eu respondo. Às vezes eu visualizo, mas eu não respondo na hora. Eu estou bem, e você? Sueli está aqui, professor Marcos, aprenda a pintar. Sejam todos bem-vindos aos amantes da pintura em tecido. Você que quer viver da pintura em tecido, então você está no lugar certo. Hoje nós vamos pintar em stencil, gente. Essa técnica maravilhosa, simples, prática, né? Rentável. E ainda você vai ganhar muito, mas muito dinheiro pintando com Jari Souza e os stencils maravilhosos, né? Hoje nós vamos fazer aqui. Deixa eu mudar a câmera aqui para vocês verem. Hoje nós vamos pintar um dos dias da semana, da semaninha, né? Ó, tá aqui. Tá vendo? Ó, que legal. Bacana, né? Então, ó, é um pano de copa que já. Eu nem sei se vendem mais esse pano. Ele tem uma barra aqui, tá vendo? Uma faixa, mas isso você pode fazer aqui, que é um metro e meio também, né? Ó, então eu tenho aqui um stencil do dia da semana. Eu não sei se eu tenho mais ainda o dia da semana desse aqui, mas eu tenho o stencil do dia da semana, tá? E depois vocês podem, caso vocês se interessam, eu tenho o dia da semana. É verdade, né, Marcos? A gente falando isso, o Marcos está concorrendo ao prêmio Artesão do Ano, né? Então, vocês aí que queiram votar, entram lá no www.artesandoano.com.br do meu amigo professor Marcos. Vai lá na em pintura em tecido e votem lá no Marcos. Eu fui contemplado ano passado, 2023, eu fui o artesão do ano na categoria. Agora eu quero passar o bastão para outra pessoa aí para representar. Então, o Marco, ele é um cara bacana, merece ficar com esse troféu. Então, ó, tá aqui, né? O nosso stencil do dia da semana. Boa noite, cara. Eu achei que você tava de férias, que você tava na praia curtindo. Gente, meu aniversário foi dia 1º, o do Cam foi dia 2, né, Cam? Dia 1º agora e o Cam foi dia 2, isso. Gente, ó, então aqui eu tenho, ó, o stencil do dia da semana, nós vamos fazer a quinta-feira. E nós temos a uva. Vocês pediram para que eu fizesse um trabalho mais simples, né? Recebi o feedback da galera falando: Jori, faz um trabalho onde eu consiga pintar rápido e já vender amanhã. Falei: opa, pode deixar. Mais rápido do que esse para você vender, não existe, hein? Então vamos lá. E a nossa uva aqui, tá bom? É o stencil de sobreposição. São três camadas que nós temos aqui, tá bom? Então vamos lá. Ó, tá aqui, ó. Eu vou centralizar mais ou menos, porque eu quero o dia da semana aqui, ó. Então eu vou começar pelo dia da semana, né? Ó, as cores que eu vou usar. Anotem aí. Anote aí, Valentina. Então eu tenho aqui, ó, o verde pinheiro, verde pistache. O azul Caribe,
o vermelho vivo, o púrpura e o vinho, tá? E branco que eu vou pegar ali daqui a pouquinho, se eu precisar de um pouquinho de branco. Vamos lá então? Ó, um pratinho. Gente, pintura extensa, você sabe que é pouquinha tinta, eu sempre falo isso. Então, você tem que ter um pratinho ali para você tirar, para dosar, né, a tinta e você não manchar o seu trabalho, né? Vamos lá. Ó, então eu vou fazer o dia da semana primeiro, que é quinta-feira. Deixa eu levantar mais um pouquinho, porque senão a galera não vai ver o dia da semana, né? Ó, quinta-feira. Quinta, né? Aliás, não é quinta-feira. O outro extenso que eu tenho aqui é quinta-feira, né? Que às vezes a galera prefere, né, um extenso só com só arrumar aqui, gente. Vamos lá então, ó. Aqui eu posicionei o meu extenso. Vou pegar uma fita. Eu vou ensinar você a fazer uma sombra deslocada. Vocês sabem o que é sombra deslocada? Sabe? Quem aí sabe, me fala o que é sombra deslocada. Então vamos lá, eu vou prender com a fita. O meu pincelzinho pituar. Estava pintando agora há pouco, meu pincel ficou sujo. Isabel, o telefone tá aí, depois você me chama, tá? Eu tava olhando aqui os cachorrinhos, tá? Vamos lá então para nossa pintura. Ó, aqui é o seguinte: como eu vou fazer a sombra deslocada? Eu vou colocar uma cor mais clara de fundo. Vamos ver se eu peguei uma cor legal. Vou pegar aqui um. Vou pegar o. Púrpura, não, quero uma cor diferente. Vou pegar o azul, tá? Ó, o azul. Vocês estão ouvindo direitinho? Tá legal o som? Eu não perguntei, né? O som tá legal? Isso mesmo, Marcos. Obrigado, viu? Tá, né? Então vamos lá. Ó, pincelzinho pituar. Vou tirar o excesso. Ó, tirei o excesso.
E vou. Ai, não liguei a luz aqui. Fica mais clarinho. Ó, o azul. Primeiro, ó, eu deposito a tinta e depois eu venho no movimento circular. Pouquinha tinta, gente. Stencil você gasta pouca coisa, muito pouco, tá? Isso mesmo, faça o que o Marcos falou aí. Vai lá, deixa o seu joinha. Depois compartilha essa live. Deixa o seu comentário. Curtam, tá bom? Ora, gente, então, ó. Pouquinha tinta, eu preencho todo o meu trabalho. Olha que legal. E agora, o que que é, Joari, o que que é sombra desvocada, né? Vamos lá. O próprio nome já diz, né? Nós vamos deslocar essa sombra. Vamos mudar ela de posição. Ou seja, é bem simples, ó. Tá aqui, né, ó. Eu vou puxar para a minha direita e vou subir um pouco. Ó, desloquei. Agora com preto. Eu vou pintar a letra. Olha, eu vou pintar. Tá vendo que eu estou vindo no movimento de batidinho? Agora sim, ó. Eu faço um pequeno movimento. E olhar meu cachorrinho, senão ele pula a janela. Ó, continuando aqui. Então, você vê que eu coloco um pouco do batidinho. E depois eu vou no movimento. Gente, vocês vão ver que lindo que fica. Ó, esse é o lema do stencil, pouca tinta. Olha aqui. Batidinho e movimento circular. Vou tirar agora para vocês verem como ficou. Olha aí. Tá vendo que ficou um contorno azul? Uma sombra. Isso daí que é a sombra deslocada. Perfeito, não é? Gostaram? Agora nós vamos fazer a uva. Então eu vou puxar um pouquinho para cá. Vou pegar o meu stencil e vou fazer um cacho de uva aqui. Ó, esse stencil, ele vem já com as numerações, tá? Ó, essa parte aqui é a parte número 1. Deixa eu tirar essa faixa aí, senão fica atrapalhando. Melhor, né? Ó, essa aqui, ó, é a parte número 1, parte número 2 e parte número 3. Então, não tem erro, tá? Eu vou posicionar ela de um jeito que. Deixa eu ver.
Você viu? Então aqui você escolhe o posicionamento da sua uva. Vou colocar ela, meu Deus, deixa eu ver. Vou colocar assim, deitado, porque eu quero aproveitar a folha dela ali, né? Ó. Então afasta um pouquinho ali. Vamos lá. Fita crepe. Estou um pouquinho gripado, não é gripado, resfriado. Tomar bastante água, né? E vou explicar também para vocês daqui a pouquinho o que que é luz seca e o que que é luz quente e luz fria, tá? Daqui a pouco, olha. Vou prender meu estêncil. Vamos lá, então. Ó, a uva, eu vou fazer uma mescla, né? Eu vou misturar a base da uva. Minha uva é rubi. Vou pegar o vinho e o púrpura. E um pouquinho do azul marinho. Vamos lá, então. Eu só vou conectar aqui, senão vai acabar a bateria. É o outro carregador. Só um pouquinho, galera. Aí, vamos. Ó, então, posicionei, pego o pincelzinho habituar e vamos lá. Ó, aqui eu vou trabalhando mesclando, ó, um pouquinho de púrpura. Um pouquinho de vinho mais aqui nessa região. E um pouquinho de azul. Viu? Mesclei, né? Agora eu vou. Ó, porque o meu pincel tá sujo de azul, então agora eu vou no vermelho e no vinho, só com a sujeira que tem no pincel. E assim eu vou mesclando, ó. Pincelzinho pituar, pinceladas circulares. Um pouquinho de azul aqui em cima. Olha que cor bonita, né? E agora eu posso jogar aqui
um pouquinho de verde, né? Ó, vou pegar um pouquinho de verde. Vou usar o verde pinheiro mesmo. Bem pouquinho. Pronto, ó, agora nós já vamos aproveitar que a folha está aqui. Essa parte da folha é mais escura, então eu vou pegar o verde pinheiro. Olha, eu vou preenchendo. É bem simples de fazer, gente. E muito bonito, né? Olha, agora eu pego um pouquinho do vinho. Escureço aqui, ó. E para terminar aqui em cima, eu venho com verde pistache e um pouquinho de branco. Verde pistache branco. Ó, eu coloco, limpo meu pincel. Obrigado, obrigado, Camelita. Ó, aí eu mesclo, depois que eu limpei o pincel, tirei o excesso, aí eu dou uma mescladinha. Pronto. Agora nós vamos para a segunda camada da uva. Olha que bonitinho, gente. Agora nós vamos para a segunda camada, ó. É só puxar o estêncil, ó, que ele já encaixa aqui, tá vendo? Agora, gente, nessa etapa, eu vou até fazer aqui primeiro para secar, mas eu prefiro mais seco aqui, tá? Ó, verde pistache. E um pouquinho de verde pinheiro. Essa parte é mais clara da folha. Agora nós vamos fazer a luz quente. A luz quente, ela é feita com um amarelo. Ela vai dar uma leve transparência na uva. Ó, amarelo limão. Simplesmente, ó. Bem pouquinho. Agora vamos sobrepor a outra, terceira camada. Olha, fizemos a base da uva já, praticamente, né? Agora, para deixar mais bonito, mais realista, pega um pincelzinho mais fininho aqui.
Vou pegar a terra Nada. Rapidinho arrumamos. Ó, então, aqui, ó, eu vou aproximar mais um pouquinho aqui, só para vocês verem. Tá vendo? Eu peguei um pincelzinho mais fininho. É que eu vou. Isso, ó. Tá aqui, ó. Pincelzinho fino. Então, eu tenho que escurecer aqui. É colocar sombra, né? Ó. Então, eu venho com terra queimada. E um pouquinho de preto, gente. Agora, o preto aqui tem que ser usado bem. Bem pouquinho, tá? Tomar o maior cuidado para não. Eu não quero extravasar aqui, ó. Então, essa região da uva, ela é mais escura, né? Porque aqui, quando a uva se juntam com as outras, ó, elas refletem uma sombra, elas ficam mais escuras nessa região aqui. Ó, é pouquinho de preto com sépia. Perdão, com terra queimada. O pincelzinho bem. Esse aqui que eu estou usando é número 4, macio. Então, esse momento é o momento onde eu vou fazer as sombras das minhas uvas aqui, ó. Então, aqui, tá vendo? Eu sei que reflete uma sombra aqui, porque essa aqui, ó. Essa está por cima dessa. Olha aí. Aqui, ó, nós temos três uvas, né? Ó, tem uma pequena aqui embaixo. Ó, tem outra aqui e uma outra ali, ó. E essa que bate sombra nelas todas aqui, ó. Viu? Bem pouquinho preto. E assim, ó, vai surgindo as uvas bem bonitinhas. Alguma dúvida, galera? Pode perguntar. Olha, então, depois que você fez a luz quente, que é a luz com o amarelo ali, você já vai conseguir identificar qual que tá por cima uma da outra, né? Ó, tá vendo? Essa daqui eu sei que está, essa aqui tá por baixo dessas três aqui, ó. Então ela vai refletir uma sombra ali e uma outra sombra aqui.
Agora, nós vamos voltar com o stencil nessa última parte aqui que nós viemos, ó. Por quê? Porque aqui vai ter uma outra folha, né? Eu vou afastar, vou subir mais um pouquinho. Tem uma outra folha. Mas antes disso, eu já vou aproveitar que tá meio sequinho ali. E vou fazer uma sombra já. Vou pegar o azul Caribe e tirar todo o excesso. Olha, gente, a sombra é bem neutra, bem. Eu só vou sujar mesmo o tecido. Estou encostando só a ponta das cerdas ali. Uma coisinha mínima, que é o que eu quero, tá? Agora, voltando aqui então na última parte. Tem a última parte aqui. Porque vai ter outra folha ali, ó. Então, agora eu vou fazer uma mistura aqui de terra queimada com verde pinheiro. E vou preencher. Ó, e vou preenchendo a folha aqui também. Aí nesse tom aqui, eu vou acrescentar agora um pouquinho do verde pinheiro puro, só com a sujeira do pincel. E terminando com verde pistache. Um pouquinho do branco. Mais aqui nas pontinhas. Bom, agora eu pego aqui, ó. E vou pintando os cabinhos. Reforçando aqui só. Deixa eu aproximar mais. Olha lá. Então, tá quase pronta a nossa uva. Agora a gente vai para os detalhes, né? Que como que é os detalhes? Então, aqui ainda falta luz, falta brilho. Então, eu pego o stencil. Vou começar lá nas camadas 1, né? Ó, a 1 foi aqui que nós começamos. Vocês lembram? Essa é a 1. Aí, aqui na 1, eu tenho uma florzinha ali, tá vendo? Então eu pego um pouquinho do amarelo. Um pouquinho do verde. Ó, eu só vou bater aqui, ó. Vou sujar com um pouquinho de sépia, de siena, perdão, de terra queimada.
Ó, coloquei amarelo limão. E agora um pouquinho de terra queimada. Vamos lá, então, ó. Agora vamos para a segunda parte. Ó, nós encaixamos aqui. Agora nós vamos começar a colocar luz seca, que é a luz fria, que é nesse tom de azul. Então, eu peguei um pincelzinho. Olha, eu vou fazer isso, bem pouquinho azul. Vou pegar um pincelzinho para atuar. Ó, o pituar tem que ser seco, tá, gente? O meu tava molhado, por isso que eu troquei aqui. Olha aqui, eu vou. Só um pouquinho eu vou manchando. Olha como que já vai ficar lindo, gente. Agora eu vou para a última etapa das uvas. Você viu que facinho, extenso, né? Você só puxa, posiciona, tá pronto. Ó, agora aqui a luz vai vir na parte de cima. Agora com o um pincelzinho e cerdas macias. Tô secando aqui, gente, ó. Então vamos lá. Agora são detalhes, hein? Agora é importante. Ó, um pouquinho mais do azul aqui, ó. São detalhes importantes. Ó, coloco o azul. Aqui desse lado. Olha, vou mexendo. E assim eu vou fazendo os detalhes. Olha como que a uva está crescendo, né?
Agora um pouquinho do branco. Vou pegar um pincelzinho maior agora. Vou deixar ela com um aspecto, parece que tá suada. E agora o grande segredo, que é aquele brilhozinho dela. Olha que coisa linda, gente. E isso tudo no stencil. Perfeito, não? Esse brilho, ele dá o 3D da uva, né? Que fica esses. Ela fica gordinha. Você viu? Antes de pintar e depois que você pinta ela. Olha que coisa mais bela essa uva. Perfeita, né? Deixa eu mostrar agora o último detalhe aqui. Com o verde pistache. E branco e um pincelzinho 00. Vou vir aqui na folha. Fazer. E aqui é a nossa florzinha, né? Ó, fizemos a base aquela hora. E agora. Eu venho com branco. Vou aqui na florzinha. Com o terra queimada, vou pegar um pincel fininho, ó, faço batidinha do miolo aqui e contorno. E agora o miolinho amarelo.
E agora a assinatura, né? Que é muito importante você assinar o seu trabalho. Prontinho, agora você pode vender o seu pano de copa, tá? Esse daqui da semaninha, se for individual aí, você pode, como são sete, né? Você pode vender a R$ 40, 40, 45 cada um, né? E depois você distribui isso se a pessoa for levar a semaninha completa. Viu, gente? Que lindo que é, né? Eu vou mostrar agora. Deixa eu mostrar de frente, porque vocês vão entender melhor. Vou mostrar para vocês. Que lindo que ficou. Já eu mostro aqui no Instagram. Lá. Vou mostrar agora para vocês. Olha que coisa linda. Acabamos de fazer. Olha aí. Perfeito, né? Então, é muito fácil pintar com. É extenso, gente. É muito fácil, muito prático de pintar. E por isso eu sempre recomendo mesmo que vocês façam pintura em extenso, siga as nossas dicas, nosso canal aqui tem muita aula gratuita aqui. Então você assista, tem de tudo aqui, tem de flores, frutas, tem de pet. Então aproveita essa oportunidade, tá? Nós vamos ter o nosso encontro, então, todas as quintas-feiras, às 18h10. E eu espero vocês, né? Então, eu vou me despedir aqui da galera do YouTube, tá? E depois eu vou aqui para a galera do Instagram, tá bom? Mas olha, termina com essa imagem linda, maravilhosa. Galera aqui do YouTube, olha só, deixa eu voltar aqui. Que lindo. Um beijo.